numa família evangélica, numa família adventista e na, perto da adolescência frequentei a igreja batista também, então eu sempre nasci nasci e cresci num lar cristão. Só que aquela experiência de conversão mesmo eu tive no momento de quase morte da minha vida. Nossa. Porque às vezes a gente acha que temos um relacionamento com Deus. A gente tem a, bate o cartão na igreja semanalmente, mas quando a gente vive uma experiência assim de sem chão, e você pensa assim, poxa, o que, que vai ser de mim da minha família né, daqui a alguns meses? Então, é, eu descobri Deus nessa ocasião. Na verdade, eu tinha o quê? 28 anos. Isso não vou falar quanto tempo faz, senão as pessoas vão fazer o cálculo ali em casa. <laughs> Tô brincando. Mas eu descobri que eu tinha um diagnóstico de uma doença grave que se chama hipertensão pulmonar. E depois que eu descobri essa essa questão, eu sabia que eu não podia engravidar. E como você soube disso? Você começou a se sentir mal? Você. Como, como que surgiu né, esse diagnóstico? Então, eu trabalhava numa empresa, na época, numa multinacional, e eu trabalhava no quarto andar, e eu sentia muito cansaço, muito cansaço. E, na época, eu pensei assim, poxa, eu tô sedentária, preciso fazer atividade física, não vou mais usar elevador, vou começar a usar a escada, que é o que geralmente a gente pensa, né? E naquele dia, no primeiro dia que eu comecei a querer usar a escada, eu desmaiei na escada. Nossa! Então, nem tinha uma equipe médica que trabalhava ali na empresa, é, né, que ficava ali no, no posto mesmo, e eles me levaram para o hospital, ali eu já fiquei né, internada, fazendo exames, essas coisas assim. E fiz todos os exames e fui diagnosticada com isso, que é uma doença rara, geralmente acomete mulheres, e daí você se sente assim, poxa, ganhei na loteria, ao contrário. né Então, muita coisa se apresenta ali diante de você. Desesperada, e... né? Desesperada. <laughs> né? Só que eu já tinha uma filha e não poderia engravidar mais. Só que Deus ele é tão misericordioso que de uma forma muito especial ele foi conduzindo tudo, absolutamente tudo, até que um dia eu engravidei e os médicos ficaram loucos assim, querendo que eu tirasse minha filha. É, teve até uma consulta que eu fui né, com meu esposo e a médica falou assim. Olha, se você não tirar, você vai morrer. Então, eu vou dar um conselho para você, como se fosse a minha filha. Tire esse bebê. E durante esse, esse processo, de quando você teve o diagnóstico até você engravidar, você fez um tratamento e você tinha uma vida normal? Eu tinha uma vida normal. Só não podia é... subir escada, quatro andares. Pedir, <laughs> pede para Marcelo subir quatro escadas ali, ó. <risos> <risos> enfim eu tinha uma vida normal com poucas restrições mas eu tinha e só que uma gravidez iria sobrecarregar o coração e o pulmão e iria piorar esse quadro né então eu tava mais ou menos de dois meses três meses eles fazendo assim uma, uma pressão para eu tirar o bebê e eles falavam assim que eu tinha que se eu quisesse sobreviver eu teria que tirar meu Deus, eu fico imaginando o que você passou, né? Porque eu tenho dois filhos. Ao mesmo tempo que você está dividido entre já ter um filho, você fica pensando: e se eu morrer, como que vai ficar aquele filho que está em casa sem a mãe? Exatamente, exatamente. Então eu pensava na minha pequena que tinha cinco anos na época, pensava no meu marido, no bebezinho que estava né, na minha barriga. Então foi um momento assim de muita entrega, de muita busca e hoje eu vivi hoje eu posso dizer né que eu vivi coisas sobrenaturais assim de uma forma esplêndida eu tive dois encontros importantes com Deus que inclusive né colegas psicólogos se escutarem isso vão falar assim ah ela teve um surto psicótico <laughs> que é o que se fala geralmente na psicologia mas eu passei duas noites em claro em datas diferentes é, literalmente na presença de Deus e como foi você perdeu o sono você começou a orar para buscá-lo mesmo uma noite foi eu orando e passei eu tava numa clínica de saúde como se fosse um spa que foi a primeira vez e eu comecei a orar tava sozinha no quarto de joelho no chão e comecei a sentir a presença de Deus ali e ele fala, só falava assim para mim continue ali eu tava grave e não sabia Continue, continue, continue. Porque eu tinha vontade de engravidar, mas eu não podia ainda. né Então eu não tinha engravidado ainda. Só que nesse momento ele. Deus Você cons... escutava uma voz? Uh... Você quer acabar com a. <laughs> carreira dela de psicóloga não eu não atuo mais uhum. né não, hoje é minha área sou empresária <laughs> você tá vendo já acabou de falar assim: ó, vão falar que é um surto psicótico agora <laughs> ela contando esses detalhes é. mas fica à vontade é muito importante contar isso porque cada um tem uma forma de se relacionar com Deus uhum. e é muito importante quando pessoas que aparentemente têm uma razão um pouco diferente e trazem isso para trazer luz até para essas pessoas não se acharem porque Sim. Deus se manifesta de várias formas e isso sim, é sim. muito válido. Então essa primeira vez eu ouvi voz, ele falou para mim em, audível, continue, continue. E eu ainda não sabia o que que era, né? Continuar o quê? Né? Continuar o quê? Só que depois fui percebendo aos poucos o propósito de, de tudo aquilo. A segunda vez eu estava em casa, eu já sabia que eu estava grávida e que eu ia morrer, porque eles me falaram que eu ia morrer. Que Na eu sua ia? cabeça você ia morrer. Sim, porque os médicos. Assim, na minha cabeça, não. Porque os médicos falavam que sim, mas eu nunca achei que eu ia. Nunca achei que eu ia. Ficou desesperada em nenhum momento. Então, é, assim, tinha momentos, às vezes, de medo, de o que, que eu faço, como é que vai ser, de apreensão pelo futuro, mas eu nunca fiquei desesperada. E isso deixo claro aqui que não é nem um pouco mérito meu. Isso, com certeza, foi Deus que colocou ali algo de confiança, é, com né? certeza. Santo Guiando no, e minhas dificuldades, é, mesmo. até porque Totalmente. humanamente nós sabendo que vamos morrer, vamos deixar um filho, um marido, humanamente a nós Alice não. Ela já está sofrendo por capazes. você desde a hora que você contou a história. <laughs> Se eu conheço bem, ela já está pensando milhares de coisas. Como que ela conseguiu suportar? Sim, sim. Não foi fácil, não foi fácil. Só que que foi que aconteceu? Foi uma busca intensa de um avivamento, de um despertar, de um é, de comer a Bíblia, no sentido de, de estudo, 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 oração, jejum. Mas esse é o seu segundo encontro, aí você estava no quarto. Sim, eu estava na minha casa. E eu tenho já há muitos anos o hábito de ler a Bíblia todos os dias. Eu não durmo sem ler a Bíblia. Para mim é quase que. Uh, é, é muito. É religioso mesmo. E eu fiz isso, dormi e acordei de madrugada, lá né, pelas três, três e meia. E quando a gente está é, com a consciência um pouco mais baixa, a gente, né? Na psicologia a gente fala que a consciência ela baixa um pouco porque a gente está naquele estado um pouco meio é, sonolento. Então a consciência baixa um pouquinho, o inconsciente fica mais aflorado. Então de certa forma o Espírito Santo ele acaba tendo mais acesso à profundidade ali da nossa alma. Né? então foi aí que começou que ele falava assim para mim você não vai morrer continue vai ser uma grande história né e passei a noite inteira chorando e conversando naquela, naquele sentimento de eu não quero que isso aqui acabe é a maior alegria que pode ter na vida de alguém é, é mais do que o momento do parto o nascimento do teu filho casamento né, que já é coisas grandiosas Sim. mas é uma aquela sensação daquela presença ali é algo tão forte, poderoso, que você nunca experimentou a presença, a sensação, a vivência de algo tão poderoso. E eu só pensava assim: eu não quero que isso acabe. Né? Então foi assim. Uau. E ali eu já estava grávida. Então eu já nunca passou pela minha cabeça que eu deveria abortar. E você estava sozinha nesse momento que você teve essa experiência no seu quarto? Não, meu marido dormia do lado. E ele não viu nada? Não. Não, só que no outro dia é, ele sempre acredita né a gente é muito parceiro nessas coisas é, nessa eu falei para ele e ele acreditou inclusive teve um episódio antes até esqueci de falar olha como que Deus foi guiando as coisas assim nos seus mínimo de, mínimos detalhes Um pouco antes, inclusive deu de saber que eu estava grávida naquela época sei lá 12 anos atrás mais ou menos, esse Estão fazendo as contas, viu? <laughs> é. uhum. <laughs> ah, você lembrou? <laughs> é, eu lembro que eu tinha ganhado do meu marido um pacote de depilação a laser. E naquela época isso era caro. Hoje em dia já está mais acessível, tal, né? Mas naquela época era bem caro. E eu estava fazendo aquelas sessões. Ele me deu um pacote lá, eu acho que eu fiz umas duas sessões. E daí, no outro dia eu ia fazer. Eu acho que era uma vez a cada 15 dias, uma vez por, a cada dois meses, uma coisa assim. E um dia antes de eu ir lá fazer a sessão, e o laser não pode afetar o feto de jeito nenhum, senão dá má formação, essas coisas assim, né? Você não sabia que estava grávida? Não estava, não estava. Então, Deus pegou e falou assim para mim: não vá. Também de madrugada, quando eu acordo, eu pego a Bíblia, aquelas coisas, né? Que quem vive uma espiritualidade, com uma proximidade com Deus, sabe o que, que é. E uma voz muito clara e nítida. Não vá, não vá. E eu, caramba, o que, que é isso? Como se fosse o fone aqui no ouvido e, e essa voz falando, não Exato. vá. Exato. E daí tem alguns momentos que você fica assim: isso é a voz da minha cabeça, isso é a voz de Deus. Como discernir? Eu acho que todo mundo, né? Eu acho que quando a gente tem um desejo no coração. Eu já fui uma pessoa onde eu falei ah eu vou montar tal coisa eu vou fazer tal coisa porque Deus falou no meu coração mas na verdade Deus não tinha falado aquilo no meu coração uhum. foi coisa da minha cabeça mesmo uhum. mas também eu já tive momentos aonde eu ouvi uma voz e eu creio que foi Deus falando comigo como Sim. que explica isso psicologicamente então uh, a ciência principalmente do ponto de vista de, de ciência de estudos brasileiros ela não considera muito essas questões. Né? Então, ela vai colocar como alucinações, como surtos, como é, divaneio, como. Ah, você está cansado, você está em nível muito alto de estresse, você não está vendo as coisas com realidade, você não está vendo as coisas claras. Né? Geralmente é assim. Mas, o que, que eu uso para minha vida? Para a gente saber se aquilo é da voz de Deus ou não, primeiro que a gente tem que estar naquela intimidade tremenda e perguntando para Deus: Senhor, é o Senhor? Né? Me dá clareza, eu não estou conseguindo entender. Me dá clareza se é o Senhor ou é a minha mente. Mas geralmente, quando é coisa de Deus, a gente, a gente sente aquela paz tremenda. Não é isso? Tô muito tranquila com essa decisão. Né? Então é o que eu uso geralmente. É principalmente o que você viveu, né? Quando você falou que imagina, Em meio aquela indecisão, faço isso, né? Ou, ou continuo com a minha gestação ou não. É, é só o poder soberano de Deus para te deixar ali tranquila passando por tudo aquilo, sabendo que você estava gerando uma criança com a possibilidade de vir a óbito deixando seu fi, sua filha e o seu marido. É, é só isso daí para mim, é incontestável Sim. que a tranquilidade que a gente deu foi, é, foi o Senhor. É, não, não, não veio de mim. Eu em, tenho certeza disso. Em primeiro Samuel tem Samuel escutando a voz do Senhor e ele não reconhecia porque não era comum o Senhor falar. E daí ele tem essa questão: e como discernir essa paz, porque nós Hoje nós vemos relatos de pessoas que falaram que escutaram a voz de Deus e foi lá atraiu a mulher, falou de Deus e foi lá separou do marido, ficou em paz. É como lidar com com todo esse mix de emoção, porque tem o seu lado racional, a sua formação com Todo esse arcabouço que lhe foi submetido. Uhum. Lógico que tudo mediante a sua fé, mediante a palavra. Como você conseguiu relacionar isso e trazer para o campo prático? Uhum. Então, nessa época, eu ainda não tinha clareza disso. Eu tinha dentro de mim a visão científica de algumas coisas. Uhum. Né? Então, assim, eu vivia uma fé, eu acreditava num Deus soberano, mas eu ainda não conseguia discernir, ter clareza exata disso. Né? Tanto que você já chegou onde eu queria <laughs> ir lá para o final, mas deixa eu só, só, só explicar aqui que que é, e já volto né, na, tua, na tua pergunta. O que, que aconteceu? eu Nesse dia que eu ia fazer a depilação, era ser era para ser no próximo dia, e eu acordei de manhã e o que, que eu fiz? Para não errar com Deus, eu decido obedecer, mesmo sem saber o que, que é essa voz, não vá fazer a depilação. Então, foi algo claro no sentido, não vai fazer, não, não vai fazer a depilação a laser. Então, eu acordei de manhã, cheguei para o meu marido, amor, sabe aquele pacote caro que você me deu? De Natal? Pois é, Deus falou comigo, falou para eu não ir, não sei por quê. Meu marido, também muito ligado, né, um, é, no espírito, tá bom, amor. Se você sente que é Deus te falando, não vá. Então a gente, eu e ele, decidimos obedecer. Depois, dois dias depois, o que será que é isso? Fui lá, comprei um teste de farmácia, grávida. Daí que tudo fez sentido. Caramba! Daí você não acredita, você compra um outro teste. É. <laughs> Daí você não acredita, você vai fazer faz o um exame né, de, de sangue. Então, naquela época. Eu decidi passar por todas essas questões de uma forma espiritual, muito espiritual. Então eu realmente vivia pelo espírito, vivia pela fé. não sei o que que vai acontecer mas Deus vai fazer alguma coisa. Daí decidimos manter a gravidez. Uh, a minha filha ela teve que nascer de seis meses, na verdade ela não tinha seis meses ainda, foi de cinco para seis meses. Ela nasceu com um quilinho e 60 gramas. E por que que você teve que fazer o parto? Porque eles já sabiam que eu não ia poder levar a gravidez até o final, porque o meu coração estava muito sobrecarregado e ele não ia resistir, ele ia parar. Tanto que um pouco antes dela nascer, eu tive um derrame do pericárdio, né? Que é um derrame ali naquela película que que cobre o coração e alguns especialistas falam assim que quem tem um derrame do pericárdio nunca tem um coração novo em folha e o meu ninguém disse que eu tive porque ele deixa marcas resquícios e no meu hoje se faz exames não parece meu deus era tipo assim vou dormir não sei se vou acordar exato <laughs> né exato e, inclusive eu fiquei quase um ano na cama né porque antes foi uma gestação de risco na cama ali de seis meses quase seis meses você não podia fazer esforço nenhum nenhum e depois que eu tive ela também né? então teve toda aquela questão da o tempo de UTI depois eu fui para casa tive alta mas eu fui com os aparelhos oxigênio essas coisas assim então foi né eu já tô contando o final da história e você foi pra casa também bem tranquila tipo tá tudo bem é, é, depois que eu tive é. não na verdade uh, teve aí teve muitas histórias né mas a gente vai selecionar aqui né, as, as principais mas o que que aconteceu é, o médico falou assim para mim Fran, assim você sabe que você não tem chance de sobreviver né? meu marido teve que assinar um termo disso e a gente vai tentar salvar tua filha essas coisas assim só que para tentar de alguma forma existe, né, te manter viva existe uma possibilidade de a gente tentar algo que a medicina nunca fez que é você inalar um óxido que se chama óxido nítrico que é um vaso dilatador potente você fica inalando isso para o teu pulmão dilatar durante o parto e talvez você tenha a chance de sobreviver com isso só que a gente também não tem é, histórico clínico científico não tem estudos documentando que isso funciona é uma tentativa meu médico é, ele é chefe do setor de epidemiologia lá do, do HC de Curitiba então é, Tá, vamos tentar. Se tem chance para fazer isso, vamos Nessa tentar. Essa calma toda, você é muito calma. Nossa, muito calma. Imagina se você é o amor do jeito que você me conhece. Nossa, eu já teria, eu já teria ficado preocupado só com ela. Isso daí, quando ela foi esses dias, quando teve o filho só de tomar a injeção ali, ela começou a passar mal, eu fiquei ruim. Olha, eu te garanto que eu não sou calma. Eu quero saber se eu seu sou tre... marido eu nessa história. Eu sou treinada, <laughs> Tudo isso é treino. Não porque você está falando tudo com uma calma. Ah, boa, é boa o que bom. você falou assim, muito importante. Tudo Nós é vamos treino. falar nisso depois. Tudo é treino. Uhum. Tudo está aqui, né? É. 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 Exato, exato. Então o que, que aconteceu? Eu, a gente foi para lá. Eu já, já tinha algumas medidas, né? De, poxa, se a Bíblia fala que eu sou corpo, espírito e mente, né? E alma, eu, eu preciso cuidar dessas três áreas da minha vida. Então, ali eu já tinha mudado toda a minha alimentação, já tinha tirado açúcar, tomava, enfim, muita água, essas coisas assim. Né? Eu tive uma alimentação muito próxima do que é o veganismo, né no sentido de, poxa, deixa o que falam que dá certo, deixa. Eu... Então, eu comecei a cuidar especificamente de todas as áreas que eu podia. Ah, não posso fazer atividade física, porque eu estou numa cama, mas eu posso fazer a fisioterapia. Né? Então, de alguma forma, eu fiquei trabalhando nessas três áreas. E eu fui para o hospital, a gente né, é, tinha essa, essa alternativa aí de tentar sobreviver. Só que o que, que aconteceu? Ele, ele falou assim: olha, é um, tem um custo muito alto, com o aluguel das máquinas, mais os cilindros de gás para você né, respirar todos os dias. A gente não sabe quantos dias você vai precisar de tudo isso. Mas por dia dá um valor mais ou menos de 200 mil reais. Por dia. Por Mesmo. dia. E, e o plano não cobria. O plano não cobria, por, e a gente tinha um plano muito bom na época, mas não tinha é, um custo muito alto. E ainda não tem. Eles pedem embasamento clínico né, de que vai dar certo tal, para sustentar aquela decisão. Então não teve é, essa possibilidade do, do do plano de saúde ceder isso para nós. Daí eu trabalhava numa instituição financeira na época e ela ofereceu para mim pagar. Pagar, olha, eu pago. a gente paga para vocês, era é um banco, a gente paga o que você precisar, tanto com aluguel, o tempo que você precisar. Meu então, Deus. 200 mil reais por dia. A gente foi vamos fazer essa tentativa eu lembro que uma, eu tenho umas fotos assim de eu tive que usar uma máscara que segurava o gás você né? tem essas fotos tem nossa depois ia ser muito legal mandar para uhum. documentar para as pessoas entenderem porque algumas histórias chegam até as pessoas elas falam assim ah mas isso daí é sensacionalismo mas é muito real então pelo que eu tô entendendo você teve que tomar essas decisões dentro da sua casa Sim. não foi de uma hora para outra então foi um trabalhar constante nesse e meia guerra né o caos sim. que estava instaurado mas aquela voz que tinha falado aos seus ouvidos te trouxe essa paz sim sim então assim eu, eu contei isso para vocês verem como que Deus foi agindo sempre agindo um pouco antes disso eu precisava tomar uma medicação de alto custo que era cara também mais ou menos uns 20 mil reais por, por mês e já como que a gente vai pagar isso tal né que que aconteceu uma amiga minha trouxe uma outra amiga, a gente estava conversando coisas assim, é, banais, pessoal da faculdade, e essa outra amiga era, era jornalista. Ela falou assim: França, se eu levar o teu caso para a TV, você consegue ganhar medicação. O que as pessoas levam, assim, às vezes anos para conseguir com o um processo judicial, e às vezes nem sobrevive até sair, né? Essas liberações de medicação de alto custo. Então, eu consegui também questão de dois, três dias. Então, Deus foi operando um milagre atrás do outro na minha vida.